Nós compramos dois bolos de nozes, em casa a gente abre e mostra pra vocês. E compramos dois mimos. É, mimos, você falou, né? Mimos de coco. Ficou em 8,05. 8 euros e 5 centavos. Entendeu? Sem contar nos pastéis de Belém, duas caixas, vou me acabar, essa explosão de açúcar. É. Essa padaria é direto lotada, direto. O tempo inteiro lotada. Ela chama Pastéis de Belém. E a mais tradicional pastelaria daqui de Portugal. Ela está no mesmo local sem nunca ter deixado desde 1837. Fechou agora durante a pandemia, durante pouco tempo, mas nunca teve um acidente, nunca teve um incêndio, nunca teve nada. É por isso que é tão lotado. E diz produzir os melhores doces e mimos do mundo. Vamos ver. Pelo menos os pastéis de Belém são o mais tradicional do mundo. Eu achei muito legal também que a decoração deles nas paredes aqui é tudo com azulejo português. Então, português, né? Sabe fazer muito bem azulejo português, pão e o pastel de Belém. Que a gente acabou de mostrar para vocês é onde se fabrica o verdadeiro pastel de Belém. Embora tenha em outros lugares do mundo tudo, mas o verdadeiro pastel de Belém é aqui mesmo, nessa fábrica de pastel de Belém. E a receita, ela veio do convento dos Jerônimos, né? Eram monges e aí foi passando para uma das famílias que mantém em segredo a receita. E os confeiteiros, eles assinam um contrato de que não pode passar a receita para outras pessoas, né? E tem até um ditado que eles falam, que eles são muito tradicionais, e eles falam que a noiva que come pastel não perde o anel, né? Então tem muitos casais que vêm aqui pela primeira vez para experimentar esse pastelzinho de Belém famoso. Só que eles fazem outros tipos de doce também, né? Então tá aqui, achei muito legal, é tudo personalizado, tá vendo? Eu achei muito fofo. Eles dão também junto o açúcar branco e o saquinho de canela em pó, né? Pra quem gosta, eu amo canela, então muito bom. Agora vamos ver aqui como que é esse pastelzinho de Belém. Experimentar, né? Ai, que bonitinho. Ai, que fofo. Gostei. Ai, Jesus, eu tô salivando já. Ai, bom. Só o cheirinho, gente. Vou colocar um pouquinho de canela. E um pouquinho do açúcar, né? Aqueles... um açúcar... açúcar de confeiteiro, branquinho. Olha lá como é que fica, ó. Vamos ver se é bom. Massa folhada. Muito gostoso, gente. Vale muito a pena conhecer. É uma massa folhada. Dentro tem um creminho de nata, tá vendo? E com um gostinho de canela fica melhor ainda. É excelente, super recomendo. E também, a gente comprou deles também mais alguns doces, olha só. Tem esse daqui, que eles chamam de... olha que bonitinho. Mimo de coco. Bem bonitinho. Parece um quindim, sabe? Mas não sei, vamos ver depois o gostinho dele. E aproveitamos também para comprar... esse bolo de nozes. Então, na fatia dele, nas fatias dele tem chocolate e nozes. Muito bom. Pelo menos aqui no visual tá bonito. Vamos ver se tá gostoso, né? Mas o pastelzinho de Belém não tem pra ninguém, viu? Pessoal aí, pode se preparar, economizar para vir comer um pastelzinho de Belém aqui em Lisboa.